Boa tarde, a paz do Senhor. Deus abençoe a vida de vocês. Estamos aqui para gravar a leitura bíblica. Já é a terceira vez que eu tento. Estou botando no outro celular para ver se dá certo, tá bom? Vamos testar agora. Terça-feira, 6 de agosto de 2024. Ao receber a notícia, disse Jesus: esta enfermidade não é para a morte, sim para a glória de Deus, a fim de que o Filho de Deus seja por ela glorificado. João capítulo 11, versículo 4. As adversidades que enfrentamos promovem nosso crescimento, nos aproximam do Pai e aumentam nossa fé. E quando recebemos a vitória, o nome de Deus é exaltado e sua glória manifesta para que outras pessoas venham a conhecer o poder do Senhor e reconhecer que só Ele é Deus. Oração do dia. Pai querido, em meio à adversidade, não quero murmurar, eu quero louvar ao Senhor e agradecer, pois através do meu testemunho eu serei usado para que sua bênção e seu amor alcance outras pessoas. Faz-me forte para enfrentar as lutas como um verdadeiro soldado do exército de Cristo. Eu oro em nome de Jesus, amém, glória a Deus e aleluia. Vamos para o plano de leitura. Agosto, né? Dia 6 é Oséias 7, 8, 9 e 10. Oséias 7, vamos lá. Ao querer eu sarar a Israel, descobrem-se a corrupção de Efraim e as maldades de Samaria, porque praticam a falsidade. O ladrão entra e a horda dos salteadores despoja por fora. Não considere no seu coração que eu me lembro de toda a sua maldade. Agora, pois, o cerco as suas obras diante da minha face estão. Com a sua malícia alegram ao rei e com as suas mentiras aos príncipes. Todos eles são adúlteros, são semelhantes ao forno aceso, cujo padeiro cessa de atear o fogo, desde o amassar a massa até que seja levedada. E no dia do nosso rei, os príncipes se tornaram doentes com a excitação do vinho. O rei estendeu a sua mão com escarnecedores, pois tem preparado o coração como um forno enquanto estão de espreita. Toda noite dorme a sua ira, pela manhã arde como fogo de chão. Eles estão todos quentes como um forno e devoram seus juízes. Todos os seus reis caem, ninguém entre eles há que me invoque. Quanto a Efraim, ele se mistura com os povos. Efraim é um bolo que não foi virado. Estrangeiros lhe devoram a força e ele não sabe. Também as cãs se espalham sobre ele e não o sabe. E a soberba de Israel testifica contra ele. Todavia, não voltam para o Senhor seu Deus, nem o buscam em tudo isso. Pois Efraim é como uma pomba insensata, sem entendimento. Invocam o Egito, vão para a Síria. Quando forem sobre eles, estenderei a minha rede, e como aves dos céus, farei descer. Castigá-los-ei conforme o que eles têm ouvido na sua congregação. Ai deles, porque se erraram de mim, destruição sobre eles, porque se rebelaram contra mim. Quisera eu remi-los, mas falam mentiras contra mim. Não clamam a mim de coração, mas uivam nas suas camas, para o trigo e para o mosto. Se ajuntam, mas contra mim se rebelam. Contudo, fui eu que os ensinei e lhes fortaleci os braços. Entretanto, maquinam o mal contra mim. Eles voltam, mas não para o altíssimo. Fizeram-se como um arco enganador. Cai a espada os seus príncipes por causa da insolência da sua língua. Este será o seu escárnio na terra do Egito. Amém? Oséias 8,
Pois a trombeta, a tua boca, ele vem como águia contra a casa do Senhor, porque eles transgrediram o meu pacto, se rebelaram contra a minha lei. E a mim clama, Deus meu, nós, Israel, te conhecemos. Israel desprezou o bem, o inimigo perseguido-á. Eles fizeram reis, mas não por mim. Constituíram príncipes, mas sem a minha aprovação. Da sua prata e do seu ouro fizeram ídolos para si, para serem destruídos. O teu bezerro, ó Samaria, é rejeitado. A minha ira se acendeu contra eles. Até quando serão eles incapazes da inocência? Por isso procede de Israel um artifício fez e não é Deus. Será desfeito em pedaços o bezerro de Samaria. Porquanto semeiam o vento, hão de ceifar o turbilhão. Não haverá seara, a erva não dará farinha. Se a der, tragá-la-ão os estrangeiros. Israel foi devorado. Agora está entre as nações como um vaso em que ninguém tem prazer, porque subiram à Assíria, qual asno selvagem andando sozinho, mercou Efraim, amores. Todavia, ainda que eles mercam entre as nações, eu as congregarei, já começaram a ser diminuídos por causa da carga do rei e dos príncipes. Ainda que Efraim tenha multiplicado altares, estes lhe tornaram altares para pecar. Escrevi para ele miríades de coisas da minha lei, mas isso é para ele como coisa estranha. Quanto ao sacrifício das minhas ofertas, eles sacrificam carne e a comem, mas o Senhor não os aceita. Agora se lembrará da iniquidade deles e punirá os seus pecados. Eles voltarão para o Egito. Pois Israel se esqueceu do seu Criador e edificou palácios e Judá multiplicou cidades fortificadas. Mas eu enviarei sobre as suas ideias um fogo que consumirá os seus castelos. Amém? Oséias 9. Não te alegres, ó Israel, não exultes como os povos, pois te prostituíste apartando-se de teu Deus. Amaste a paga da meretriz, sobre todas as eiras de trigo. A eira é o lagar, não os manterão, e o vinho novo lhes faltará. Na terra do Senhor não permanecerão mais Efraim, tornará ao Egito e na Assíria comerão comida imunda. Não derramarão libações de vinho ao Senhor, nem lhe agradarão com as suas ofertas. O pão deles será como pão de pranteadores. Todos os que dele comerem serão imundos, pois o seu pão será somente para o seu apetite e não entrará na casa do Senhor. Que fareis vós no dia da solenidade no dia da festa do Senhor? Porque eis que eles se foram por causa da destruição, mas o Egito os recolherá, enfim, os sepultará suas coisas preciosas de prata e ungidas, as possuirão, espinhos crescerão nas suas tendas. Quando Não, chegaram os dias da punição, chegaram os dias da retribuição. Israel o saberá. O profeta é um insensato. O homem possesso de espírito é um louco.
por causa da abundância da tua iniquidade e do teu grande ódio. O profeta é a sentinela de Efraim. O povo do meu Deus, contudo, um laço de caçador de aves, se acha em todos os seus caminhos e inimizade na casa do seu Deus. Muito profundamente se corrompem, como nos dias de Gibeá. Ele se lembrará da iniquidade deles e punirá os seus pecados. Achei a Israel como uvas no deserto. Vi a vossos pais como a fruta temporã da figueira no seu princípio. Mas eles foram para Baal Peor e se consagraram. Mas eles foram de Baal Peor e se consagraram a essa coisa vergonhosa e se tornaram abomináveis com aquilo que amaram. Quanto a Efraim, deixa eu botar aqui, tá num barulho, aí fica ruim. Quanto a Efraim, a sua glória, como ave, voará, não haverá nascimento, nem gravidez, nem concepção. Ainda que não venham criar seus filhos e o seu. Ainda que venham com seus olhos e os privarei deles, para que não fique nem homem, para que não fique nenhum homem. Ai deles, quando deles eu me apartar. Enfim, assim como vi a Tiro, esta está plantado num lugar vazio, mas Efraim levará seus filhos ao matador. Dá-lhe ao Senhor mais que ele dizia. Dá-lhe Efraim, assim como vi a Tiro, está plantado num lugar prazível, mas Efraim levará seus filhos ao matador. Dá-lhes ao Senhor mais que lhe darás. Dá-lhe uma madre que aborte e seios ressecados. Toda sua malícia se acha em Gilgal, pois ali é que ele concebeu ódio, por causa da maldade das suas obras. Lançá-los-ei fora da minha casa. Não os amarei mais, todos os seus príncipes são rebeldes. Efraim foi ferido, secou-se a sua raiz, eles não darão fruto, sim. Ainda que gerem, eu matarei os frutos desejáveis do seu ventre. O meu Deus os rejeitará, porque não ouviram e errantes andarão entre as nações. Amém? Então vamos agora para o 10. Tchau, meu amor. Vou com Deus. Oséias 10, o último de hoje. Israel é vide frondosa que dá o seu fruto conforme a abundância do seu fruto. Assim multiplicou os altares conforme a prosperidade da terra. Assim fizeram belas colunas. Seu coração está dividido, por isso serão culpados. Ele derribará os altares deles e lhes destruirá as colunas. Certamente agora digo, não temos rei porque não tememos ao Senhor. E o rei que pode ele fazer por nós, falam palavras vãs, juram falsamente, falsamente fazendo paz, por isso brota o juízo como erva peçonhenta no sulco de campo. Os moradores de Samaria serão atemorizados
por causa do bezerro de Betel. O seu povo se lamentara por causa dele, como também prantearam seus sacerdotes idólatras por causa da sua glória, que se apartou dela. Também será ele levado para a Síria, como um presente ao rei Jareb. Efraim ficou a ondas, ficara confuso. E Efraim ficará confuso, e Israel se envergonhará por causa de seu próprio conselho. O rei de Salomão, esse será o segundo a levar as luzes, né? Também será ele levado para a Síria como um presente ao rei Jareb. Efraim ficará confuso. E Israel se envergonhará por causa do seu próprio conselho. O rei de Samaria será desfeito com a esquina sobre a face da água. E os altos de Avém, pecado de Israel, serão destruídos. Espinho e carros crescerão sobre os altares. E dirão os montes. O assim, desde os dias de Gibeá, tem pecado a Israel ali permanecer a peleja contra os filhos de iniquidade. Não os alcançará em Gibeá. Quando eu quiser castigá-los, aí os povos se congregarão contra eles. Quando for castigado pela sua dupla transgressão, porque Efraim, ele era uma novilha domada que gostava de trilhar. Eu poupava a formosa do seu pescoço. Mas, porém, errei sobre Efraim, Judá levará Jacó, desfará as tormentas. Semeai para vós injustiça, colhei segundo a misericórdia. Lá vai ao campo alqueivado, porque semeei para vós injustiça, colhei segundo a misericórdia. Lavrai o campo alqueivado, porque tempo de buscar o Senhor, até que venha a chuva e pareça sobre nós. Lavraste a impiedade, cegaste a iniquidade, comestes o fruto da mentira, porque confiaste no meu caminho. Na memória dos teus entes, lavastes a impiedade, o 13, versículo 13, lavrastes a inimizade, lavaste a impiedade, cegaste a iniquidade, comeste o fruto da mentira, porque confiaste no teu caminho, na multidão de teus parentes. Amigos, Deus sempre foi nosso amigo, né? Acho que só tem Ele de realmente muito grande amor por nós. Lembraste a impiedade, cegaste a iniquidade e comeste o fruto da mentira. Porque confiaste no teu caminho, na multidão dos teus amantes. Portanto, entre o teu povo que se levantará túmulo de guerra por todas as tuas fortalezas, serão destruídas com Salmã, destruiu a Betzabá.
Como Salã destruiu a tua presença? Portanto, entre o teu povo se levantará humilde de guerra, e toda a sua fortaleza serão destruídas como Samai, não, como Salmã destruiu a Betiá, porque da barba. Peraí, é fácil sempre dar essa iniquidade, mas isso dá mentira, porque eu fui até um. Portanto, entre o teu povo se levantará túmulo de guerra, todas as suas fortalezas serão destruídas, como Salmo desviou o rei. Eu estou lendo errado, eu estou no outro telefone. Lavraste a impiedade, cegaste a iniquidade, comeste o fruto da mentira, porque confiaste no teu caminho, na multidão dos teus valentes, pastoreio do seu ponto estando. Portanto, entre o seu povo se levantar muito da guerra, e por todas as suas fortalezas serão destruídas com Samã efeito. Portanto, entre seu povo ele levará tumulto de guerra, todas as suas supostas. Portanto, entre o povo se levantará tumulto de guerra, todas as suas fortalezas serão destruídas como Salomão destruiu a Bete Abel. Da batalha, a mãe ali foi despedaçada juntamente com os filhos. Assim vos fará Betel, por causa de sua gente. Mas, para o último, que é o capítulo 15, diz: assim vos fará Betel, por causa da vossa grande música. A madrugada seria o rei de Israel, enfermeiro. Oh, assim vos fará Betel, por causa da vossa grande malícia de madrugada, será o rei de Israel totalmente destruído. Amém? Esse aqui é diferente, olha, branquinho. As letras ficou muito miúdas, é uma dificuldade imensa para ler. Está em cima de mim e ainda fica de vez em quando saindo. Mas em nome de Jesus, quero que vocês olhem para que eu possa comprar outro igual a esse que eu tenho, né? De cento e poucas gigas. Porque é muito difícil a gente pregar a palavra, falar com as pessoas e não poder falar com elas. E Deus me deu o chamado para que eu explique a elas. Amém? Que Deus os abençoe, que Deus os ilumine. Que assim digo. Amém. Então, já foi feita a leitura bíblica. Eu agora vou querer fazer algo no Instagram. Vou pedir a Deus, estou com a mente aí um pouco cansada. Hoje está muito quente em Fortaleza, ontem não estava, hoje já está. É assim, dia está quente, outro dia, mas está numa época de vento, que é o mês de agosto. Por isso que eles dizem que o mês de agosto é para plantação, mas depois ele vai dizer quando vai ser colhido, viu? E vocês já sabem como é o processo. Então, que Deus abençoe, Deus traga paz, alegria para vocês, meus netos e todo o casal de família. Amém? Que o Senhor os abençoe, que o Senhor os guarde e faça resplandecer sobre a terra. Em nome de Jesus, amém. E glória a Deus, aleluia. Amém?